para a construção da escola. Aqui está o depósito. Já está pronto, só esperando as portas para trazermos os materiais para cá. As duas irmãs que puxam água para a construção, a irmã Frida. O concreto aqui é feito à mão, mas os rapazes são animados. Esse é um dos pedreiros. Um rapaz muito animado aqui que trabalha comigo. Chani Jolingi, ué. Aroni Chani Yogadundago. O fundamento está sendo concretado aqui da escola, glória a Deus por isso. Muito obrigado, irmãos de Jaraguá, pastor Cláudio, Caetano e toda a equipe de missões, todos os pastores que estão reunidos neste negócio. Do outro lado, orando por nós, enviando recursos para nós podermos realizar esse trabalho. Então, em nome das Assembleias de Deus do Malawi, em nome da pastora Elizabeth e a sua esposa, o seu esposo, o Victor, e o pastor Lucas daqui da aldeia, queremos agradecer vocês todos. Aqui está o fundamento da escola já concretado, já estamos levantando os blocos. E ali atrás está o nosso depósito, já pronto, graças a Deus por isso. Já tem 100 sacos de cimento guardado lá no depósito, glórias a Deus. Já estamos aterrando aqui o fundamento para continuarmos levantar os blocos. Graças a Deus, irmãos, está dando tudo certo. Irmãos de Jaraguá, a paz do Senhor, pastor Cláudio, meu pastor aí em Jaraguá do Sul. Eu quero agradecer vocês aí, equipe de missão, a equipe que está trabalhando por nós aí, todos os irmãos que estão contribuindo com este projeto. Deus abençoe, nós agradecemos, estamos orando por vocês aí e estamos sim recebendo as bênçãos de Deus aqui através das vossas contribuições, das vossas orações e do vosso apoio. Muito obrigado, irmãos.
A paz do Senhor, irmãos de Jaraguá do Sul, quero agradecer as orações dos irmãos, a contribuição. Estamos aqui muito felizes, engajados na obra do Senhor. Confesso que estamos com saudade, sim, mas estamos muito felizes aqui nesse projeto, nesse trabalho. Deus vos abençoe. Amém.